Ricardo aqui, dá uma seguradinha, por favor, Ricardo. Nós vamos convidar aqui o Padre Gaspar, que vai abençoar todas as folias, foliões, todos que participarão do 11º encontro de folias em São Fidélis. Padre Gaspar, por favor. Uma boa noite a todos. Cumprimento de voto especial à Vânia, secretária de Cultura, e através dela a todas as autoridades presentes. É uma alegria para nós estarmos mais uma vez reunidos neste 11º, né, encontro de Folia de Reis. São Fidélis, conservando assim essa linda tradição que já vem de tantos anos no Brasil, da Folia de Reis. Antes de dar uma bênção para as folias, através da folia que se encontra aqui, é interessante a gente conhecer a origem, de onde que... Por que se faz a Folia de Reis? O nome já nos faz uma referência, os reis. A folia representa a chegada dos reis, está aqui o presépio montado, a chegada dos reis ao presépio de Jesus. Os reis foram, viram uma estrela diferente no céu, começaram a estudar e descobriram aquela profecia de Naamã, que dizia que quando nascesse o rei de Israel, uma estrela brilharia no céu, sairia uma estrela de Jacó. E eles então se colocaram a caminho, procurando esse rei diferente que tinha acabado de nascer. E claro, eram três reis, e por isso não viajavam sozinhos. Era toda uma comitiva, os servos, os familiares, os guardas. Então quando eles chegaram a Jerusalém, a cidade toda ficou agitada, muito mais do que a praça agora. Todo mundo tomou conhecimento daquele movimento dos reis chegando à procura do presépio. E daí então nasceu esse costume de todos os anos, esse grupo, né, diversos grupos em diversas cidades do Brasil, nos recordarem o nascimento de Jesus, colocando de volta essa alegria de quem está procurando Jesus, de quem está à procura de Jesus. Então é muito importante que até os foliões tenham sempre presente isso. Vocês cantam, vocês se apresentam de modo especial para Jesus e para recordar a todos nós que Jesus é o nosso Deus, é o nosso Salvador. Portanto, no centro da folia está a figura de Jesus. Ele é o aniversariante, ele é o homenageado através da folia. Queria parabenizar a folia que já se encontra aqui. Uma coisa que chama atenção aqui em vocês é o número de jovens participando. Parabéns, vocês que vão dando continuidade para que assim continue sempre entre nós esse grande patrimônio que é a Folia de Reis. E agora então eu faço uma oração para vocês e através de vocês para todas as folias que vão se apresentar hoje e amanhã. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Que nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre ao vosso lado para vos acompanhar. Que Ele esteja sempre à vossa frente para vos guiar. Que Ele esteja atrás de vós para vos proteger, dentro de vossos corações para vos conservar e acima de vós para vos abençoar. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus abençoe a vocês, a todas as folias que vão se apresentar e a todos vocês que estão aqui na praça. Muito obrigado, uma boa noite, que nós possamos aproveitar, alegrar o nosso coração com a folia que nos anuncia o nascimento de Jesus. Muito obrigado a todos. Obrigado, Padre Gaspar. Com as folias o seguinte: são 20 minutos de apresentação de cantoria da folia e 15 minutos para o palhaço, ok? O palhaço vai ter bastante tempo para se apresentar, 15 minutos para o palhaço. Bom, quem está cronometrando
Estrela guia de pureza. Cheguei!
pelo mestre Ricardo, que é praticamente um jovem, né, comandando aí uma família integrada por maioria de jovens, que está aí se apresentando, abrindo então a primeira apresentação da noite aqui do 11º Encontro Estadual de Folia de Rios. E daqui a pouquinho a gente vai voltar então com a apresentação dos palhaços. Informações aí dos melhores momentos estarão aí disponibilizadas no site da cidade. Público muito grande, presente aí prestigiando um encontro que já é tradição da organização da Prefeitura Municipal de São Fidélis através da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo.